Agora vai aparecendo os dois no vídeo, vem. Vem. Aqui do meu lado. É impossível passar na luz aí? Me tirar aí aqui do outro. Olha, o gente já apareceu. Tem como olhar essa perna. Una sonrisa. Vai lá e finge que tá jogando uma moneda. Outra. Agora em vídeo.